Again, good evening, everybody. Então, novamente, boa noite para todos. Some of you are not so familiar with Sila. Alguns não são muito familiarizados com Sila. We are a Christian church. Nós somos uma igreja cristã. We are based on the Word of God. Nós somos baseados na palavra de Deus. And we believe in the living God. Nós cremos no Deus vivo. When we pray to the living God. Quando oramos, oramos para Deus vivo. We believe God is alive. Nós cremos que Deus está vivo. We know God is alive. Nós sabemos que Deus está vivo. Because He has changed our lives. Porque Ele tem nos mudado. Jesus died on the cross for our sins. Ele morreu na cruz pelos nossos pecados. And he rose again on the third day. E ele ressuscitou novamente no terceiro dia. Afterwards, he ascended into heaven. E depois ele se mandado do céu. And he is seated at the right hand of God the Father. E se assentou à direita de Deus o Pai. Amen. And we wait for him to come again. E nós esperamos por ele por vir novamente. To see his kingdom and his glory. Para ver o seu reino e a sua glória. Amen. Amém. God says, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. O Senhor diz, crê no Senhor Jesus Cristo e você será salvo. But he that believes not is condemned already. Mas aquele que não crê já está condenado. Amen. We have a short life. Então nós temos uma vida curta. And what we do with Jesus Christ. E o que nós fazemos com Jesus Cristo? Will determine where you spend eternity. Irá determinar com o que você irá fazer com o resto da sua vida, a eternidade. Amen. Tainara, have you put up the first verse? And I would like somebody to read it in Portuguese. But just the first part. Aliando os navios. Amen. Thank you. Thank you. I don't know where that voice came from. Não, é só a primeira parte. Amen. This little sentence. Esta pequena sentença. There go the ships. Ali andam os navios. Was written by King David. Foi escrita pelo rei Davi. Under the inspiration of the Holy Spirit of God. Debaixo da inspiração do Espírito de Deus. And I've often said to the people in Sila Church. E eu costumo dizer para as pessoas do Sila. That everything in the Bible is important. Que tudo na Bíblia é importante. And it's there for a reason. E está ali por um motivo. And God teaches through the smallest things. E Deus ensina até mesmo pelas coisas pequenininhas. And tonight we're going to look at these four words. E agora nós vamos olhar para essas quatro palavras. There go the ships. Ali andam os navios. And I believe with the help of God's Holy Spirit. E eu creio que com a ajuda do Espírito de Deus. That everybody. Que todo mundo. Will be spoken to by God. Será falado através do Senhor. The first thing is. A primeira coisa é. Ships were meant to go. Navios foram feitos para ir. When ships are built, quando navios são construídos, it is never the intention for them to stay in the harbor. Não há nenhum sentido deles ficarem perto da atragados. They are meant to go. Eles foram feitos para ir. They are meant to go. Eles foram feitos para ir. Some Christians need to hear this tonight. Alguns cristãos precisam ouvir isto esta noite. You are staying in the same place week after week and month after month. Você tem estado no mesmo lugar semana após semana, mês após mês. But God has something greater for you. Mas Deus tem algo muito grande para você. There go the ships. Ali vão os navios. Ships were meant to go. Navios foram feitos para ir. Ships were meant to go. Navios foram feitos para ir. Amen. Amém. Amen. Amen. Let's keep that thought in mind and look at the next verse. Vamos please. Manter esse pensamento na mente e vamos continuar para o próximo. And verso. Somebody read it in Portuguese. Alguém lê em português, por favor. Just the first sentence. Apenas o primeiro sentença. Então, desculpa. Mateus 28, 18 a 20. Só o 18, eu acho. Só a primeira frase. Primeira parte. Então Jesus aproximou-se deles e disse: foi-me dada toda a autoridade no céu e na terra. These were the last words of Jesus Christ to his church. Essa foi a última palavra de Jesus Cristo para a sua igreja. And he directed them to focus on him. E ele os dirigiu para focar nele mesmo. He said, all authority. Ele disse, toda autoridade. All power. Todo poder. Has been given to me, Jesus Christ. Tem sido dado a mim, Jesus Cristo. All authority and power in heaven, toda autoridade no céu e na terra, and on earth, e na terra, has been given
to me. Tem sido dada a mim. A church, a igreja, needs to get their eyes on Jesus Christ. Precisa manter os olhos em Jesus Cristo. Because all authority, porque toda autoridade, and all power, e todo poder, has been given to him, foi dado a ele. Why are you so weak? Porque você é tão fraco? Are you distant from Jesus? Você está distante de Jesus? Because he says all power. Porque ele disse todo poder. All authority. Toda autoridade. In heaven and on earth. No céu e na terra. Has been given to me. Me foi dada. Then he says. Depois ele diz. Next, please. Próximo, por favor. Portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a obedecer a tudo o que eu lhes ordenei, e eu estarei sempre com vocês até o fim dos tempos. Amen. First of all, he had said all authority has been given to me. Primeiro ele disse que toda autoridade me foi dada. Then he says, therefore go. Depois ele disse, portanto vá. Go. Vá. There go the ships. É lá os navios vão. Ships were not meant to stay in the harbor. Os navios não foram feitos para ficar no porto. They were built to go. Eles foram construídos para ir. And I am very happy. Eu estou muito feliz. That some. Que alguns. That many in Sila Church. Que muitos que estão no Sila. Na igreja Sila. Have realized. Tem percebido. They are meant to go. Que eles foram criados para ir. And they are beginning to serve God. Eles estão começando a servir a Deus. They are beginning to serve God. Eles começaram a servir a Deus. They know that the call of God is on their life. Eles sabem que o chamado de Deus está sobre as suas vidas. Brother, sister, irmãos e irmãs. Keep going. Continue indo. Keep going. Continue indo. Keep serving Jesus. Continue servindo o Senhor Jesus. Keep seeking his face. Continue buscando a sua face. Because there go the ships. Porque ali vão os navios. They have a reason. Eles têm um motivo. They have a purpose. Eles têm um propósito. Amen. Amém? Let's look at the next verse, please. Vamos para os próximos versos. João 9, 25 a 26. Meus dias correm mais velozes que um atleta. Eles voam sem um vislumbre de alegria. Passam como barcos de papiro, como águias que mergulham sobre as presas. Amen. This is Job speaking. Isso é uma fala de Jó. And what he's saying is. E o que está dizendo é. How quickly time goes. Quão rápido o tempo passa. How quickly time goes. Quão rápido o tempo passa. The thing is, when you look at ships traveling on the sea. Quando vocês veem um navio viajando pelo mar. You can only see them for a short time. Você apenas pode vê-los por um tempo curto. And they pass by. E eles passam por você. Brother, sister, listen to this. Irmãos, escutem isso. Your life is passing by. A tua vida está passando. You will not be on this earth forever. Você não está sobre essa terra para sempre. There go the ships. Ali passam os navios. And how quickly they go. E quão rápido eles passam. Time is marching on. O tempo está passando. And if you don't get your life right with God now, e se você não tem a sua vida certa com Deus agora, when will you get it right? Quando você irá acertá-la? Your life is passing you by. A vida está passando. They skim past like boats of papyrus. Passam os barcos como papiro. They go by so quickly. Eles passam muito rápido. Your days. Os teus dias. Your weeks. As tuas semanas. Your months. Os teus meses. Your years. Os teus anos. What have you got to show for it? O que você irá mostrar para ele? Do you realize that soon you will stand alone before God? Você já parou para pensar que em breve você estará diante de Deus? And you will have to give an account of every day you spend on this earth. Você terá que dar conta de cada dia que você viveu aqui nesta terra. What are you doing with your time? O que você está fazendo com o teu tempo? There go the ships. Ali passam os navios. And how quickly they go. E quão rápido eles passam. Time is passing by. O tempo está passando. Brother, sister, irmãos e irmãs. Think about what God is saying to you tonight. Pense no que Deus está falando com você nesta noite. Make the most of your time. Aproveite o teu tempo.
Don't waste your days. Não desperdice os seus dias. When Jesus fed the 5,000, quando Jesus alimentou os 5,000, he said, gather up the fragments that remain. Pegue os fragmentos que duram. Que restaram. So that nothing be wasted. Para que nada seja desperdiçado. Jesus Christ doesn't like anything wasted. Jesus Cristo não gosta de nada desperdiçado. I don't like any meeting wasted. Eu não gosto de nenhum encontro desperdiçado. All of you who are involved in meetings. Todos que estão envolvidos no culto. In ministry. Em ministérios. Every meeting is important. Todo culto é importante. Jesus said, gather it up. Jesus disse, ajuntem-se, reúnam-se. So that nothing be wasted. Para que nada venha a ser desperdiçado. Young people. Jovens. Don't waste your young life. Não desperdice a tua juventude. Don't, it will soon be gone. Porque um dia irá passar. Your youth. A tua juventude. Will soon be gone. Um dia passará. And if you don't spend it for God, e se você não gasta ela com Deus, you will waste it on sin. Você irá desperdiçá-la no pecado. And you will live to regret it. E você irá se arrepender disso. There go the ships. Ali passam os navios. They pass by so quickly. Eles passam muito rápido. And they soon vanish out of sight. E depois eles saem de vista. All of us, todos nós, our time is short. Nosso tempo é curto. Amen. Amém. Next verse. Próximo verso. Isaías 43, 21. Ao povo que formei para mim mesmo, a fim de que proclamassem o meu louvor. The reason is, o motivo é, ships, navios, are built. Eles foram construídos for a purpose. Para um propósito. There's a purpose. Há um propósito. For every ship. Para todo navio. The person who designed that ship. Para a pessoa que desenhou aquele navio. Designed it because they had a purpose for it. Desenhou porque tem um propósito para ele. It's the same for you. É o mesmo para você. God formed you. Deus te formou. God designed you. Deus te desenhou. God created you. Deus te criou. For a purpose. Para um propósito. A special purpose. Um propósito especial. God says, Deus diz, these people, essas pessoas, I have formed for myself. Que eu criei, que eu mesmo criei. That's why you were born. É por isso que você nasceu. That's why you exist. É por isso que você existe. God created you. Deus criou você. God made you. Deus te fez. God gave you gifts and talents. Deus te deu talentos e dons. But he created you. E ele te criou. For himself. Para ele mesmo. Not to waste your life. Não para desperdiçar a tua vida. So that you may proclaim his praise. Para que você proclamasse os seus louvores. His glory. A sua glória. That is the ultimate purpose. Este é o principal propósito. The apostle Paul said. O apóstolo Paulo diz. For me. Para mim. To live is Christ. Viver é Cristo. Yeah. And to die. E morrer is gain. É ganho. For me. Para mim. To live is Christ. Viver é Cristo. And to die. E morrer is gain. É ganho. You were born. Você nasceu. You were created. Você foi criado. You were designed. Você foi desenhado. For a purpose. Para um propósito. For God. Para Deus. That you may proclaim his praise. Para que você proclame os seus louvores. And let me say this. Deixa eu dizer isso. This Sila Church. Esta igreja Sila exists for one purpose. Existe por um propósito. To glorify God. Para glorificar a Deus. To give him honor and praise. Para ele honra e louvor. To exalt him. Para exaltá-lo. So that the name of the Lord Jesus Christ. Para que o nome do Senhor Jesus Cristo. May be exalted. Seja exaltado. May be praised. Seja louvado. Let no meeting be wasted. Não vamos que nenhum culto seja desperdiçado. Let nothing that happens in this church be wasted. Não vamos que nada nesta igreja seja desperdiçada. But let it all be. Vamos que tudo seja. For the glory of God. Para a glória de Deus. For the glory of God. Para a glória de Deus. There go the ships. Ali passam os navios. They were created for a purpose. Eles foram criados por um para um propósito. Amen. Amém. And amen. Okay, let's continue, please. Vamos continuar. Salmo 57, versículo 2. Clamarei a Deus Altíssimo, ao Deus que por mim
tudo executa. Amém. Aleluia. You were created for a purpose. Você foi criado para um propósito. But your responsibility is. Mas a tua responsabilidade é. To cry to God Most High. Para de clamar ao Deus Altíssimo. From the bottom of your spirit. Do fundo do teu espírito. To seek His face. De buscar a sua face. To God. A Deus. Who performs all things. Que executa todas as coisas. For you. Para você. He works all things. É, comparam todas as coisas together, juntos for your good. Para o teu bem. He fulfills his purpose. Ele cumpre os seus propósitos for your life, na tua vida. When you cry to God, quando você clama a Deus daily, diariamente, day after day, dia após dia, cry to him, clame a Ele, to God Most High, ao Deus Altíssimo. Because he has a purpose for you. Porque tem um propósito para você. And he will perform all things for you. E ele irá executar tudo para você. Amen. Next verse, please. Efésios 4:14. O propósito é que não sejamos mais como crianças, levados de um lado para o outro pelas ondas, nem jogados para cá e para lá por todo o vento de doutrina, e pela astúcia e esperteza de homens que induzem ao erro. The ships. As ovelhas, when they set out, os navios que são enviados, they have a destination in mind. Eles têm um destino em mente. They are going somewhere. Eles estão indo para um destino. But, mas, they have to be careful. Tem que ser cuidadoso. That they're not just tossed about by the wind and the waves. Para que eles sejam jogados pelos ventos e as ondas. And get nowhere. E chegar em lugar nenhum. Brother, sister, irmãos e irmãs, listen to what God says. Escute o que Deus está dizendo. One thing he does not want for you. Uma coisa ele não quer para você. Is that you get tossed about in this life. Que você seja jogado pela vida. Listening to every wind of doctrine. Escutar por qualquer vento de doutrina. Instead of the pure teaching of the word of God. Ao invés do ensino puro de Deus. Preaching that builds you up. É palavra que te edifica. That strengthens you. Que te fortalece. That makes you live a pure life. Que faz com que você viva uma vida pura. Not tossed about. Não apenas jogado. Brother, sister. Irmãos e irmãs. I would recommend. Eu recomendo. Watch the videos on Sila Church Dublin. Assista os vídeos do Sila Dublin. There are many, many messages. Há muitas, muitas mensagens. That will build you up. Que irá te edificar. That will strengthen you. Que irá te fortalecer. They are good food for your soul. Eles são bons frutos para a tua alma. Then you will be tossed about. Então você não será jogado. Going nowhere in life. E indo para qualquer lugar nessa vida. But you will know you have a purpose. Mas você saberá que você tem um propósito. Amen. Let's Amém. Continue. Vamos continuar. 1 Timóteo 1:19. Mantendo a fé e a boa consciência de alguns, rejeitaram e por isso naufragaram na fé. Amen. We are told to hold on to faith. Nós aqui somos ditos para mantermos na fé. And a good conscience. E na boa consciência. Let me ask you tonight. Deixa eu perguntar nesta noite. Do you have a clean conscience? Você tem uma consciência limpa? Is there some sin between you and God? Isso realmente é visto algo. Só entre você e Deus. Algum pecado entre você e Deus. Obrigado. People are listening, that's good. Há pecado só entre você e Deus. Do you have a clean conscience? Você tem uma consciência limpa? Can you come into the presence of God? Você pode vir à presença de Deus. That's what God says we should have. Isso é o que Deus diz que nós devemos ter. That every day. Que todos os dias we seek to have a conscience that has no offense towards God or man. Que nós devemos ter todos os dias uma mente, uma consciência que não ofenda nem a Deus nem aos homens. If you've sinned against someone, se você pecou contra alguém, contact that person, contate aquela pessoa, and ask their forgiveness, e peça perdão, so that you will have a clean conscience. Para que você tenha então uma mente limpa. Because we're told we should hold on to faith and a good conscience. Porque aqui diz que nós devemos manter a fé e a boa consciência. But some have rejected this. Mas alguns têm rejeitado isso. And it says they have suffered shipwreck. Aqui diz que eles então naufragaram. The ship has crashed on the rocks.
O navio foi quebrado entre as pedras. Because they wouldn't listen to their conscience. Porque eles não ouviram as suas consciências. They committed sin against their conscience and against their God. Eles cometeram pecado contra a sua consciência e contra Deus. And the ship is on the rocks tonight. E o navio está sobre a rocha hoje. Brother, sister, irmãos e irmãs. Is the ship on the rocks tonight? Está o navio sobre a rocha hoje? Have you stopped traveling? Você parou de viajar to your destination, para o teu destino, and you're not fulfilling your purpose. E você não está cumprindo o teu propósito. Put it right. Coloque isso, acerte isso. The blood of Jesus Christ, através do sangue de Jesus Cristo, cleanses us from all sin, que nos limpa de todo pecado. But we must repent, mas nós temos que nos arrepender, and ask Christ his forgiveness, e pedir a Deus pelo seu perdão. Then you will no longer be shipwrecked, então você não mais irá naufragar, but you will resume your journey, mas você irá resumir a tua jornada, and you will reach your destination, e você irá alcançar o teu destino. Amen. Amen. Now we're going to look at what happened on a ship 2000 years ago. Vamos olhar aqui o que aconteceu com um navio há quase 2000 anos atrás. Atos 27:20. Não aparecendo nem sol nem estrelas por muitos dias e continuando a bater-se sobre nós grande tempestade, finalmente perdemos toda a esperança de salvamento. This voyage took place 2000 years ago. Essa mensagem aconteceu há quase 2000 anos atrás. Essa jornada aconteceu quase 2000 anos atrás. The Apostle Paul was a prisoner on this ship. O apóstolo Paulo estava sendo prisionado nesse navio. There were other prisoners. Havia outros prisioneiros. The ship was owned by the Roman Empire. O navio estava indo no sentido pertence ao Império Romano. Pertence ao Império Romano. And it was traveling to Rome. E estava viajando para Roma. But a storm came. E a tempestade veio. And it raged. E começou a vir com força. And it was so dark. E estava tão escuro. It said they didn't see the sun or the stars for many days. E aqui diz que eles não viram o sol nem as estrelas por muitos dias. And I just feel that someone here tonight. E eu sinto que alguns aqui hoje. For many days. Por muitos dias. You have seen no sunlight. Você não tem visto a luz do sol. Or no stars. Ou nenhuma estrela. And you're in a very depressed state. E você está realmente num estado de depressão. And even that you are losing all hope. E mesmo com você perdendo toda a sua esperança. But God brought you here tonight. Mas Deus te trouxe aqui hoje à noite. Because he has something to say to you. Porque ele tem algo a dizer para você. Amen. Let's continue. Vamos continuar. Atos 27, 20. Um pouco mais rápido. Pode falar. Atos 27, 21, 22. Visto que os homens tinham passado muito tempo sem comer, Paulo levantou-se diante deles e disse: os senhores deveriam ter aceitado meu conselho de não partir de Creta, pois assim teriam evitado esse dano e prejuízo. Mas agora recomendo-lhes que tenham coragem, pois nenhum de vocês perderá a vida, apenas o navio será destruído. Amém. Paul had a word of encouragement for these people. Paulo tinha uma palavra de encorajamento para aquelas pessoas. He said, "Don't lose your courage." Ele diz, não perca a tua coragem. Not one of you will be lost. Nenhum de vocês serão perdidos. Not one of you will be lost. Nenhum de vocês serão perdidos. Those who put their faith in the Lord Jesus Christ. Aqueles que colocam a fé no Senhor Jesus Cristo. Find that nobody can snatch them out of His hands. Diz que nenhum deles sairá de suas mãos. And that, as Jesus said, "My Father who gave you to me." E como Jesus falou, aqueles que o Pai me deu is greater than all. É maior do que todos. Nobody can snatch them out of my Father's hands. Ninguém pode tirá-los das mãos do meu Pai. Paul had a word of encouragement. Paulo tinha a palavra de encorajamento. Because he had received encouragement himself. Porque ele tinha recebido encorajamento para ele mesmo. Amen. Next verse. Amém. Próximo verso. Tá, Atos e Papo. Atos ou só? Atos. Atos 27, 23, 25. Pois ontem à noite apareceu-me um anjo de Deus a quem pertenço e quem adoro, dizendo-me: Paulo, não tenha medo. É preciso que você compareça perante César. Deus, por sua graça, deu-lhe as vidas de todos os que estão navegando com você. Assim, tenham ânimo, senhores. Creio em Deus que acontecerá do modo como me foi dito. Amen. God sent a message to Paul. Deus enviou uma mensagem para Paulo. And this was it. E foi isso. Don't be afraid, Paul.
Não fique com medo, Paulo. Don't be afraid. Não fique com medo. You still have a future. Você ainda tem futuro. I've got a purpose for your life, Paul. Eu tenho propósito para a tua vida, Paulo. And as long as there's a purpose for you on this earth. E enquanto tiver propósito para a tua vida nesta terra. Your life will be spared. A tua vida será salva. Because I am God. Porque eu sou Deus. And nothing can happen unless I permit. E nada pode acontecer se eu não permitir. God gave Paul this assurance. Deus deu a Paulo essa certeza. And Paul, once he received the message, e Paulo não receberia a mensagem. He says, keep up your courage, man. E diz, mantenha a tua coragem. Keep up your courage. Mantenha o teu ânimo, tenha ânimo. Because I have faith in God. Porque eu tenho fé em Deus. That it will happen just as God told me. Que irá acontecer assim como Deus me disse. Paul believed in the promise of God. Paulo acreditou nas promessas de Deus. So he went from being fearful, então eles estavam temendo, to being courageous, para serem encorajados. Because he put his faith, porque eles colocaram a sua fé, in God's word, em Deus, na palavra de Deus. Brother, sister, irmãos e irmãs, God still has a purpose for your life. Deus ainda tem propósito para a tua vida. Even though there's a storm, apesar que haja uma tempestade. Even though you haven't seen the sun and stars for many days. Mesmo que você não tenha visto o sol nem a estrela por muitos dias. God brought you here tonight. Deus trouxe aqui nesta noite. To speak to you. Para falar com você. That he has a future for you. Que ele tem propósito para você. Be courageous. Yeah. Seja encorajado. Be, take courage. Tenha ânimo. Because like Paul. Porque como Paulo. I believe. Eu creio. It will be for you. Que ele será para você. Just as God has said. Assim como Deus tem dito. And if you were to read the rest of this chapter, e se você ler o resto deste capítulo, you will find every single one of their lives were saved. Você pode ver que cada uma daquelas vidas foram salvas. Amen. And finally, one more story on the ship. E finalmente, mais uma história sobre navio. Amen. Mateus 8:23-25. Entrando ele no barco, seus discípulos o seguiram. De repente, uma violenta tempestade abateu-se sobre o mar, de forma que as ondas inundavam o barco. Jesus, porém, dormia. Os discípulos foram acordá-lo, clamando: Senhor, salva-nos! Vamos morrer! Amen. It says, then Jesus got into the boat. Então aqui diz que Jesus entrou no barco. And his disciples followed him. E os discípulos o seguiram. Brother, sister, irmãos e irmãs, if Jesus is in the boat, irmãos e irmãos, se Jesus está no barco, that boat will never sink. Aquele barco não irá afundar. If Jesus is in your life, se Jesus está na tua vida, you will never sink into hell. Você nunca irá afundar para o inferno. Is Jesus in the boat? Jesus está no barco? Is Jesus in the ship? Jesus está no navio? Because once he is with you, porque uma vez que ele está com você, everything is okay. Tudo está bem. Jesus is in this church. Jesus está nesta igreja. And that's why this church has not sank. E é por isso que essa igreja não tem afundado. And we want him to stay in this church. E nós queremos permanecer com essa igreja. And we're gonna pray that he will stay. E nós iremos orar para que ele permaneça. And once he is with us, eu quero ele conosco. This boat will never sink. Este barco nunca afundará. Jesus is with us. Jesus está conosco. Jesus is here tonight. Jesus está aqui nesta noite. Hallelujah. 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 And Jesus is in your life. E Jesus está na tua vida. Even if it seems that he is sleeping. E mesmo que ele pareça estar dormindo. Because that's what happened to the disciples. Porque foi isso que aconteceu com os discípulos. Jesus was sleeping. Jesus estava dormindo. Sometimes it seems as if God is asleep. Às vezes parece que Deus não dorme. And he's not doing anything about the storm. E parece que ele não se importa com as tempestades. Brother, sister, irmãos e irmãs, if Jesus is so calm in the storm, se Jesus está muito calmo durante a tempestade, that he can sleep. Que ele pode até mesmo dormir? No. You can be calm in the storm as well. Você também pode permanecer calmo. Amém. You are safe. Você está salvo. You are safe. Você está seguro. Glória a Deus. You may think Jesus is sleeping. Você pode pensar que Jesus está dormindo. But he knows everything. Mas ele sabe de tudo. And he is in total control. E ele está em total controle. Okay. The last verse there, if you could read that, please. Os discípulos foram acordá-lo, clamando: Senhor, salva-nos, vamos nos afogar. Amen. If you think Jesus is asleep, se você pensa que Jesus está dormindo,
If you think God is not helping you, se você pensa que Deus não está te ajudando, wake him up with prayer. Acorde-o com oração. Wake God up with prayer. Acorde-o com oração. Cry out to him. Clame a ele. And when the church seems asleep, e quando a igreja parece ter adormecido, then the church will gather to pray. A igreja se reunirá para orar. And we will keep praying. E nós iremos permanecer orando. And we will keep fasting. Nós iremos continuar jejuando. Until our God awakes. Até que ele acorde. And he moves. E mova. By his spirit. Pelo seu espírito. Jesus is in the boat. Jesus está no barco. Amen. Let's continue. Vamos continuar. Mateus 8, 26 e 27. E ele perguntou: por que que vocês estão com tanto medo? Homens de pequena fé. Então ele se levantou. Então ele se levantou e repreendeu os ventos e o mar, e os fez completa bonança. Os homens ficaram perplexos e perguntaram: quem é esse que até os ventos e o mar lhe obedecem? Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Brother, sister. Irmãos e irmãs. Why are you afraid? Por que você está com medo? Why are you afraid? Por que você está com medo? Why are you afraid of next week? Por que você está com medo da próxima semana? Why are you afraid of the future? Por que você está com medo do futuro? Jesus is in the boat. Jesus está no barco. Jesus is in the boat. Jesus está no barco. And when he says for the wind and the waves to be calm, e quando ele diz para os ventos e as ondas ficarem calmos, they will be calm. Eles ficarão calmos. He wants to build up your faith. Ele quer realmente acrescentar na tua fé. That storm you're in now. Essa tempestade pela qual você está agora is under his control. É, está sob o seu controle. Aleluia. All power in heaven and earth. Todo poder no céu e na terra has been given to him. Foi dado a ele. There go the ships. Ali passam os navios. There go the ships. Ali passam os navios. Brother, sister. Irmãos e irmãs. God has made you for a great purpose. Deus te fez para um grande propósito. God has set you on your voyage. Deus tem colocado na sua jornada. You have a destination. Você tem um destino. Soon your life will be over. Em breve a tua vida acabará. But while you're here, por que você está aqui? Live for his glory. Para viver para a sua glória. For his honor. Para a sua glória. Para a sua for glória. His praise. Para o seu louvor. Amen and amen. Amen. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus.